Diretamente dos estúdios da Kiba Station está começando mais um podcast Kenko TV. E sejam todos bem-vindos ao Kenko TV aqui especial hoje. Eu sou Yatá e eu sou o Otávio Lelo. Não somos parentes e é isso aí. Bom, estamos começando mais um nosso Kenko TV especial aqui na Kiba Station. Mostra aqui, de novo. olha que coisa bonita. Né? Relembrando que hoje temos um convidado totalmente fora do mundo, fora do eixo, fora de tudo, porque ele não é de São Paulo ele é do Rio de Janeiro. Com vocês aqui, o vocal da banda Negresco, Qual que é a outra banda mesmo? A Trova de Gaia. Trova de Gaia, além de também fazer parte do grupo Nerdice, que inclusive vocês estão com projetos de jogos aí bem legais, hein? Exato. É isso aí, tudo isso e muito mais a gente vai falar agora, porque, lógico, um bate-papo especial e. Nada poderia acontecer se não fosse aqui pelos estúdios da Akiba Station, na rua Tomás Gonzaga, número 18, onde a gente vê todos esses bonecos maravilhosos aqui, action figures, de vários tamanhos, vários preços, para todo mundo que gosta. Eu sou um deles, inclusive. Aqui nós temos aqui um Goku especial. Daqui a pouco explicaremos o porquê do Goku, né? Sim. E qual, qual o endereço mesmo? Rua Tomás Gonzaga, número 18. Ouviu, Marina? <laughs> Maravilhoso. Só pra, só, né? Pegou? Tá. Olha só! E é isso aí. E também temos que agradecer aqui o nosso patrocinador, o Biwau Kombucha, que afinal, né, ele sempre nos presenteia aqui com alguma coisa legal e você vai experimentar mais tarde. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Biwau! Biwau! Faz Biwau! Um... Vamos lá, junto. Um, dois, três, Biwau! Bi ah, é isso aí. Ó, então vamos começar aqui falando quem é, onde vive, do que se alimenta, Otávio Lelo. Deixa eu fazer um momento dramático aqui. Meu, meu do Barulhinho. Já fiz barulho errado. Vai. Ah. Só faltou vir aquelas musiquinhas. Nossa! Tu sentiu? Tu é. Ouviu? Muito bom. Então, vamos começar esse bate-papo agora. Como começou a sua vida nesse meio nerd, no meio da música, no meio dos videogames e tudo mais? Sim. Você é budista? Sim. Ah, porque eu entendi que era o caminho do meio que você estava buscando. Ai meu Deus. <laughs> mas, então, mas antes disso, principalmente, eu queria saber quem assiste a Kenko TV são quem São quem coreanos? Ah, Tem muita gente que acha que são coreanos, mas são quem coreanos Perfeito. perfeito. Né? Mas é isso. É a galera que curte a Kenko TV, que gosta de conhecer mais aí mais a fundo quem criou, né? Quem está? Kenkriou, Kenkri criou? Quem que? Exatamente. O negócio é uma beleza. Eu tô me sentindo gru hoje. Cara, a galera tá muito ferrada com nós dois. Tipo, vai ser muito isso, assim. É mesmo sem parar. Exato. É, mas vamos continuando. Repete então. a sua pergunta, por favor, só o finalzinho então. dela, porque eu já até esqueci. Assim, de onde veio, do que se alimenta. Bom, vamos começar as origens, né? Uhum. Como começou isso na sua vida? A vida nerd, música, videogames, etc. Ah, o começo é o começo de uma criança dos anos 90. É, né? SBT, Band, principalmente Manchete. Maravilhoso. Né? Tipo, os guardiões do universo, universo Onde de vencer o mal. É nessa vibe. Começa ali, né? Aquela febre de Cavalho Zodíaco. E... Mas, na verdade, pensando bem, antes, né? Jaspion, Jiraya É toda essa, essa onda da manchete e depois foi só é. escada acima, né? Só alegria, né? Exatamente. Maravilha. E assim, você teve outras bandas an antes da Negrace ou foi o primeiro projeto? Então, tive outras bandas sim, né? Aquela coisa, a gente era uma... uma da galera do rock, do metal, assim, uh, a que ela surgiu meio sem querer, né? Tipo, a gente tocava em bandas covers de, de, de metal, assim, e um dia, num churrasco, a gente tocou Pegasus Fantasy, achou legal, falou, pô, vamos de zoeira gravar um negócio. Isso foi final de 2008. Nossa. E a gente gravou Dragon Ball, Xalá, Rei e gravou... Black Kamen Rider RX. Nossa. E colocou esses dois vídeos no YouTube. E nessa hora... Começaram a surgir eventos chamando a gente... Pagando cachê. E a gente como banda cover de rock da época... A gente tipo, nunca tinha recebido cachê. A gente falou... Opa! Existe um mercado aí, sabe? É. Só que a gente era tão não preparado... Porque nós somos de Petrópolis. E... O primeiro evento de Petrópolis quem fez foi a gente. Então não existia na cidade. Nossa. E eu, por exemplo, nunca tinha ido a um evento, não tinha ido a um evento antes da gente começar a tocar. Então, quando a gente foi pro primeiro show, a gente não sabia como se vestir. Então, o vocalista estava com uma roupa de Sushimen, o outro tava com uma roupa de Kung Fu. Meu tipo, Deus. Nesse nível assim de, de pouco conhecimento da cultura geek, né, do do Nossa. Brasil. Clássicos. Aliás, aí já entra aquela coisa. Então, graças a Pegasus Fantasy, tudo começou ali, é. né? Exato. Depois disso, vocês deslancharam, né? Praticamente começaram a fazer só cover ou também começou já a autorar logo desde o início? Não, os primeiros seis meses da banda foi muito intenso, assim, tipo, uhum. a ponto da gente fazer até a tour com um japonês, o Shino, que é, a gente manteve contato com ele por um tempo, assim, e bizarramente, após a tsunami do Japão, a gente nunca mais teve contato. Eita! É, uma história que a gente ainda quer descobrir o que aconteceu, assim, mas. Tomara que esteja tudo bem, né? Mas esses seis primeiros meses foram muito, muito intensos. A gente fez muito show, apareceram várias oportunidades. A gente tocou num, num aniversário dos filhos é, de um produtor das dançarinas do Faustão. Olha que coisa doida. Nossa Que senhora. eles queriam fazer uma, uma festa de aniversário que fosse um evento. Então, isso tudo em seis meses, sabe? E aí, um dos integrantes da banda saiu e aí a, a coisa desgringolou por um tempo e tal. Mas aí. aí era tudo cover, a gente tava começando a fazer umas músicas autorais, mas a gente não tinha um DNA próprio ainda de Negresco assim. A gente era uma banda, sei lá, tipo, tentava fazer um J-Rock em português, assim, uma coisa. Né? O, o estilo puxava um pouco pro J-Rock, mas uma coisa em outro em japonês, mas a maioria da parte das, das partes das letras eram em português. E era a composição desse cara que saiu. Então, quando ele saiu, ele levou as músicas e tal. A gente hum. teve que repensar muita coisa. E aí, você quer saber, tipo, a história mais ou menos até aqui? Ah, sim. Quer? Então tá bom. Vamos lá. Porque a gente parte pra um período, uma, uma era Lady Gaga da banda. <laughs> faz sentido? Não faz a princípio, mas é. A gente conheceu uma menina na cidade que tocava teclado e ela meio que quase era um cover de Lady Gaga, assim, fazia o cabelo, tinha o óculos, né, que abria, assim. Hum. E a, a Laís. E aí ela virou a vocalista da banda, porque o nosso vocalista também saiu na época, né, teve várias formações, assim. E a gente começou a dividir o show, na época a Lady Gaga tava super em alta, começando, assim... Época de Bad Romance, assim... E... A gente começou a colocar metade do show Lady Gaga... Por causa da performance dela e metade anime... Nossa... Não faz sentido, eu sei... Mas funcionava para os eventos quererem, sabe? Era Eram Sim. dois por um, assim, basicamente... Mas acabou também não dando certo... E a banda acabou, assim... Passando algumas formações, virando um power trio... Que era eu, o Popoto e o Patrick... E nós somos amigos de infância, de, de escola... Né? e a gente resolveu começar a compor as primeiras músicas autorais baseado no que a gente estava fazendo no YouTube porque a gente no YouTube a gente fazia uns covers e fazia paródias fazia paródias e essas paródias davam um resultado bem legal sabe então a gente já estava fazendo meio que humor ali e isso acabou naturalmente indo para as músicas né então a gente acabou é, formando essa tríade que é meio que é o que é até hoje né que é o, o rock que é, hoje é mais metal a banda é um pouco mais metal é, nerdice e Zoeira, né? Humor, Sim. basicamente. A banda é essa tríade. Então começou lá. A gente é, continuou compondo algumas músicas é, até mais ou menos 2017. A gente lançou clipes e tal. Aí o nosso baixista casou e foi morar no Rio. A gente é de uma cidade próxima, né? Petrópolis é bem próxima ali. Mas aí ele quis se dedicar à ópera. Nossa! É, porque ele é cantor de ópera, ele canta lá no Teatro Municipal do Rio, né? Ele é do coro lá. Mas é um salto assim, né? Mas ele sempre foi... A gente tem uma coisa na, na banda que dois dos, dos músicos são do Coral dos Canarinhos, que é um coral mirim lá da cidade. Nossa. E os outros dois chegaram a fazer parte rapidamente, assim, tipo, seis meses, assim. Mas não ficaram muito tempo. Então, é, tanto a escola quanto esse coral são muito fortes pra gente, né? E aí o Patrick, que é o baixista, ele levou isso a sério e foi, tipo, trabalhar com isso, né? Com música erudita. Ele é... Ele é... Formado lá na FRJ, em canto, fez mestrado e tal. Ele é o cara do erudito da banda, né? Nossa. E aí a gente parou a banda, né? Quando ele saiu, praticamente parou a banda ali, que era uma coisa muito próxima. Tipo, a banda é uma família mesmo, no nosso caso, né? Amigos muito próximos. E quando veio a pandemia, agora, um pouco depois né, da pandemia, ele veio me contar que tava já com saudades da banda e queria voltar. E a gente conversando falou: cara, vamos fazer, mas vamos fazer isso levando a sério. Então a gente pegou aquilo que a gente já tinha produzido, né, muito do que a gente tinha produzido e, e resolveu transformar isso num álbum, né, é, lançar de uma forma mais profissional, gravar de uma forma mais profissional, lançar de uma forma mais profissional. E, e assim, nesse meio tempo acabou que surgiu uma música que ganhou um edital, que foi a Tupini Viking, o primeiro single que a gente lançou nesse processo. Mas na verdade, no fundo, no fundo, o primeiro álbum que a gente está produzindo agora é um remake, né? Um remake de músicas antigas. Por isso o álbum se chama remake mesmo, né? A gente tá pegando as melhores músicas daquela época e, e criando esse primeiro álbum. E resumo, a Negre, que ficou basicamente isso. Meu Deus. Aí já entra aquela coisa, né? Então, meio que vocês foram se transformando aos poucos. E, de certa forma, vocês entraram no meme, no meme rock, né? Estão fazendo memes na música. Isso você me disse. Eu não sabia que existia essa vertente, mas eu é visto. Tá. Arigatões era a única banda do estilo. Agora é pode dizer que a gente tem duas bandas no Brasil desse estilo. Vale. Então, finalmente a gente tem aí uma, né? uma cena nascendo de verdade. Uma cena sendo. É. Verdade. Cara, é porque assim, no nosso caso foi uma coisa meio. aconteceu, sabe? Não foi uma coisa que a gente planejou. Ó, tipo, aí já entra outro. Aconteceu, virou manchete. Ah, é. Clássico. Casa. é pouquíssimas pessoas vivas hoje vão lembrar disso que... é. se bem que quem tem YouTube em algum momento alguma pessoa vai empurrar esse nessa né, vinheta aí uhum. na né, goela abaixo mesmo e os pessoal de millennials pra cá vão tudo conhecer né exato coisa clássica e lógico com isso a gente vê que dá para falar a idade de cada um aqui assim só pelo que a gente já falou o que dá medo uhum. Uhum. <laughs> né porque aí a gente começa a ver as barba branca vindo tem vários fios aqui é mas tudo bem o detalhe agora é você também gosta de coisa medieval como todo bom nerd aí vem aquela coisa a banda medieval como é que funciona então de forma medieval assim <laughs> é um tambor é um prato um violão e uma flauta transversa e uma dançarina somos quatro integrantes só que é uma dançarina né é a banda eu, eu não formei essa banda né na igreja que eu, eu participei da formação a, a trova de Gaia que é uma banda medieval que eu participo. Um, tem músicas no Spotify já, né? A Negra que tá chegando agora no Spotify. Mas a, a Trova de Gaia já tem várias músicas são releituras de, de clássicos medievais, assim. O, o Vitor, que é o, o idealizador do projeto, ele se preocupa muito, ele quer fazer uma, assim, uma banda é, com músicas medievais mesmo. Então, assim, ele canta em galego, sabe? Uma coisa bem... Nossa. Ele, ele estuda muito, assim, sabe? para fazer bem direitinho, assim, o projeto, sabe? A gente até fala assim, pô, vamos tocar, sei lá, Whiskey and the Jedi". Não, Vou cantar Rosa das Rosas. Eita. <laughs> bem, bem medieval mesmo, sabe? É. Nossa, falando em medieval, tipo, sempre vem na minha cabeça, tipo, o metal medieval que o pessoal tá fazendo agora, misturando guitarras em cima dos instrumentos clássicos, né? Uhum. E aí, tem alguma banda que você gosta desses estilos assim? Cara, medieval mesmo, o Copclan é legal. Maravilhoso. Mas eu... Eu, eu sei lá, tipo... Eu atualmente eu tô numa vibe de, de um metal mais limpo, assim, sabe? Tipo, com pouco instrumentos. Eu tô nessa vibe, assim. Mas eu já ouvi muita coisa. Hum, nossa. E agora, tipo... te falar que, assim, atualmente até às vezes teclado tá me incomodando um pouquinho. Sério? É, mas são fases. A gente vai passando por fases e gosta, né? De, de uma coisa ou de outra, assim. Verdade. Eu já ouvi até Gentle Giant, que era só <laughs> percussão, sei lá. Nossa. Vários instrumentos de corda, muito doido, assim. Mas hoje em dia eu tô numa fase bem no metal, eu diria, sabe? Sim... E aquela coisa, né? Tipo, você tem muita dificuldade para conseguir show por causa do tamanho da banda ou pelo fato de ser uma banda? Sim, sim. Eita. Eu, eu acho que isso entra naquela discussão sobre a queda do rock. É, tudo bem, todo mercado tem uma saturação, né? Mas assim, de 2006, sei lá, 2008 para cá, é, teve uma, uma certa queda depois da saturação ali do, do emo, hardcore e tal. Mas eu acho que tem um pouco a ver, assim, também com essa questão da produção, da estrutura, né? Tipo. Normalmente uma, uma dupla sertaneja que está começando é um cara cantando, o outro com violão, ou os dois com violão, assim, mas é assim. É muito mais barato do que você é, contratar uma produtora para trazer, tipo, bateria, para trazer todos os PAs, todos os retornos. Hum. Hoje está começando. Hoje, em 2024, tá surgindo várias tecnologias para você diminuir esses aparelhos. Né? Hoje tem um amplificador tipo, desse tamanho, um pedalzinho e tal. Isso está facilitando agora as bandas a, a baratear o. o o processo, a gente mesmo já tem o nosso retorno de ouvido, então, tipo, não, necessari não necessariamente você precisa alugar equipamento de retorno, a gente tá levando o nosso, sabe? Eu acho que a tecnologia agora vai ajudar um pouco as bandas a, a baratear esse processo, mas até uns 5 anos atrás, tipo, é muito difícil negociar, sabe? A gente contra um, uma dupla sertaneja ou um rapper que, pô, geralmente é um cara e tal... É. É, eu entendo os eventos, sabe? Tipo, não, não poderia, porque muitas vezes os eventos são pequenos, estão ali com pouco orçamento. Não tem como, tipo, hum. gastar 3, 4, 5 mil só de estrutura para uma banda, sabe? Sim. E aí o cachê, além da estrutura, Exatamente. né? Não, só de estrutura uns 3 5 mil. Sim. Não. É, não, e tem algumas opções boas agora que estão surgindo também, né? Ao invés de você ter uma baita de uma mesa, é tudo num tablet. Exato. O negócio tá exato. barateando por causa disso. Uhum. Apesar de ainda encarecer pela tecnologia ser nova nisso, né? Também tem isso. Também tá tem aí, isso. tipo, paga caro pela tecnologia, paga barato para poder usar menos coisa na. E por aí vai, sim, né? Então sim. é aquela bola de neve, assim. Mas eu acho que os próximos anos vão, vão ser esse processo de baratear, e aí a galera também vai revendendo o que tem, não sei o quê. É. Vai homogeneizando o mercado, né? Sim. E aí eu pergunto para você agora. Quantos shows por ano você geralmente tem com a Negresco agora? Então, a Negresco voltou em 2022, finalzinho de 2022. Então a gente. Um, 2023 deve ter feito uns oito, nove, eu não sei. Uma, uma quantidade mais ou menos assim de show. Esse ano a gente fez uma quantidade boa, inclusive na própria Kemco a gente tocou duas vezes, né? Ainda é. participei do show com vocês, na né? Ligatões e tal. É, já tá sendo um ano mais, mais forte, assim. Eu acho que. Mas assim, desde que a gente voltou, a gente tava nesse processo de criar o álbum que. Nossa, tem muita coisa nova. Assim, cara, quando a gente parou, o Facebook não era relevante. Hoje, não é, né? E você tem, tipo, toda essa, essa indústria envolvendo as tipo, plataformas de streaming que a gente está entendendo como é que funciona. Sim. Sabe? É um processo bem complicado, né? Cada um tem suas vidas e tal. Então, entender isso e, e investir nisso, entender cada passo, cara, é, é. é muito trabalhoso, sabe? Aliás, uma das coisas mais trabalhosas e que acabou sendo um problema em tudo quanto é evento, show, etc é a passagem de som, uhum. né? Porque quando a mesa é mais antiga, você tem que fazer a passagem de som na hora, né? Enquanto tá rolando o uhum. show. Quando a mesa é mais nova, dá para você deixar programado a banda 1, um tá de uma forma, Aí ele vai automaticamente para aquilo. Uhum. Banda 2, é o outro botão e tal. Então isso aí, acaba tipo sendo aquele negócio, dá dor de cabeça às vezes para organização, às vezes para banda, né? Dependendo Sim. da situação. Você já passou por muitas situações bizarras por causa disso? De som, sempre. Não, assim, histórias sobre som, assim, a gente... Cara, eu já fiz um show que logo depois ia ter um, um funk. Nossa. E um E pare... tinha um paredão, assim, de funk, assim, sabe? De, de caixa e tal. Então, imagina, o cara que tá, produzi... tá, tá fazendo o nosso som, na verdade, é um cara do funk. Uhum. Organizaram um evento de, de anime naquele dia, naquele local, mas o cara tá acostumado com funk, então ele não faz ideia do que fazer com Nossa. uma banda de rock, sabe? Tipo, o cara chega assim e fala, pô, qual das guitarras e tal? É um baixo uma guitarra. O cara não sabe o que é um baixo, porque não é da do Nossa. trabalho dele do dia a dia, sabe? Então a gente sofre muito, cara. Eu já peguei bateria que, tipo, os tons da bateria estavam virados pro público. E, e não tinha como desvirar. Então eu tinha Nossa. que tocar, tipo, assim. Quando eu era baterista, né? Porque eu, eu hoje eu sou vocalista da banda Negresco, mas eu era o baterista originalmente, né? Pelos primeiros 15 anos. <laughs> Nossa senhora. Aí vem aquela coisa, né? Tipo, já mostrando a idade pra galera, né? Aí já começa a ficar meio encurvado, começa a vir as rugas só de ter falado 15 anos de bandeira. Pé de galinha já surgiu na hora. Eita, nós. Mas tudo bem. O, o grande detalhe é: banda. Acaba sendo sempre assim, essa coisa de, tipo, será que vai dar? Será que não vai? A partir de, do momento que vocês falaram, vamos levar a sério. Qual é o objetivo de vocês, assim, a longo prazo? Isso. Eu, eu, na, no começo da tua pergunta, eu fiquei meio preocupado. Tipo, será, será que ele tá entendendo que a gente, tipo, quer viver disso? Porque, assim, posso te falar a verdade, a gente não acredita que a gente possa viver da Negresco. Se acontecer, ótimo. Mas a gente ama fazer isso. Então a gente faz porque, cara, isso faz bem pra gente, Sim. sabe? Ah, cada ensaio da banda Negresco é um churrasco, é uma festa, sabe? A gente tá entre amigos muito próximos, então a gente se diverte muito. É, tem essa questão, sabe? Meio psicológica, assim. Eu acho até por isso, né? Pós-pandemia, o reencontro, acho que tem a, tem a ver com a questão psicológica, assim. E é um tipo de som que a gente gosta de fazer. São músicas autorais, então, assim, a gente tá exprimindo ali nossa arte, né? É, ou imprimindo, não sei qual seria até melhor. <laughs> é, as duas funcionam, eu acho, né? É, e, então, assim, são dois fatores que eu acho muito importantes Para isso. E assim, é, a gente achava que, cara, a gente já gastou um tempo produzindo essas músicas, tipo, vamos fazer elas realmente serem ouvidas, sabe? E tinha pessoas. É, é, existem quatro fãs da banda, assim, um grupo enorme de pessoas <laughs> e que falavam, pô, vocês têm que voltar, vocês têm que é, refazer essas músicas e tal, e a gente ouviu nossos todos três fãs. E agora esses dois fãs estão muito felizes. Meu Deus! Não, a situação é agora Spotify o que, que já está lançado lá que o povo já pode procurar está lançado Tupinivik que é uma música que f... é uma música até um pouco crítica assim ela fala muito sobre aquele brasileiro que se entende como um, um descendente de um europeu de um nórdico é. temos alguns por aí né? muitos né algumas pessoas que, que... Valorizam muita cultura que vem de fora e não valorizam o que tá ao nosso redor aqui, Sim, né? Sim, tanto que acabou nascendo a síndrome de vira-lata em muita gente por causa disso, né? Exatamente. E aí vem aquela coisa. Aí, e quando é uma pessoa que tem sangue meio brasileiro, meio de fora, e vai morar lá fora por causa da família e tal, e aí, tipo, fica aquela coisa, será que vai ou não ter orgulho do pessoal daqui? Né? Então. Muitas vezes essa galera, quando chega lá, descobre que o Brasil, né, tem, tem sua. A, a visão de quem tá de fora e tal. E, ou o contrário, tipo, tá lá e às vezes precisa até defender, sabe? É. Cara, é um aprendizado, né? Uma coisa muito engraçada, a gente no Nerdice, a gente trabalhava com a Renata Grega. Olha! Porque ela nasceu na Grécia, é filha de um, de um jogador grego de, de seleção tá então é muito legal a história. Só que ela viveu a vida quase toda aqui no Brasil. Então a gente chamava ela de Renata Grega. Ela foi morar na, na Grécia. Ela é, o que seria em português, a Renata Brasileira. Na Grécia... <laughs> horror. Não, é a troca, né? Porque pra eles ela é Renata Brasileira, é. né? É. Meu Deus. Não, aí entra aquela coisa, né? Nossa. Entra a tosse. É. Entra aquela coisa, o ácaro, a gripe. Meu Deus. A coisa pode piorar. Aí, por exemplo, você já viu é, a Morena Bacarim, por exemplo? Né, que ela é meio brasileira, meio americana, uhum. né? E mora lá fora. Mas ela, ela cresceu lá, né? É, cresceu lá, mas ela fala fluente português Sim. normal e tal. Assim, o pessoal se assusta quando vê ela em entrevista com brasileiros falando né o carioquês uhum. mesmo. assim Geralmente é uma coisa engraçada. A maioria dos que moram lá fora que são brasileiros e também de lá de fora, o sotaque é sempre mais próximo do carioca. É mesmo? É. Ó, a própria é Morena Balcarim mesmo, é, se não me engano, ela, a família dela é de São Paulo e ela tem um sotaque mais carioca do que paulista. Deixa eu fazer uma pergunta para você, paulista. Hum. Uh, para vocês, a maioria das, das mídias Audiovisuais puxam pro, pro karaokês ou. Porque assim, uh, sei lá, eu acho que o jornalismo tem uma linguagem um pouco neutra, assim. Não sei se talvez. Eles tentam, né? Eles tentam, exato. Mas, mas para vocês, puxa pro karaokês ou não? Depende muito. Mas se for parar pra ver, vai. Depende da emissora, é, né? É, porque, ó, por exemplo, ah. Globo, a sede é Rio de Janeiro. Então hum. a maioria fala com karaokês mesmo. Poucos falam com sotaque mineiro ou, ou paulista e, e tal. E dubladores? dublagem, aí entra aquela coisa. A maioria acaba sendo carioquês até a década de 90, começo de 2000. Uhum. E aí depois é que começou a aumentar mais o de São Paulo. Porque tem que pensar, a Morena Bacarinha, ela é de onde? Eu não lembro agora o lugar que ela veio, assim, mas... É... Bom, mas é assim, é o sotaque menos forte, né? O mais fraquinho, ah, assim. É porque eu tô seguindo pelo que você falou. Tipo, ah, ela puxa... Então, será que ela não necessariamente era uma carioca, né? Ela... Pegou um pouco do sotaque que é aquele meio termo entre o paulista e o carioca. Às vezes a mãe ou o pai é, é um carioca, não sei, algo assim. Eu acho que a mãe que era brasileira, se não me engano. Ou, porque a gente tem que entender o que, que tá chegando nela é. de conteúdo brasileiro, né? Exato. E tem agora aquela que tá estourando em Hollywood nos filmes de terror, que é a Mia Goth. Não conheço. É X, Pearl e agora Maxine. A trilogia eu, eu, de terror. Eu, eu preciso ver isso. Sabe não, aquela atriz não... da Globo, a Maria Gladys? Uh -huh. Então, é a neta dela. Caraca. Que assim, que. Ah, você é uma ruiva? Ela tava ruiva num dos filmes. Eu sei quem é. É assim, o que que acontece? No último filme, que é o Maxine, ela é uma atriz pornô loira. Hum. Mas que no filme anterior ela tava com outra cor de cabelo, e no uhum. filme anterior ainda é cabelo preto. Então depende de cada filme, ela muda a cor. Toda vez que alguém tenta falar com ela em português, ela chega e a voz dela parece a da Pops do Chaves. Ah, não acredito. E é a voz natural dela. Todo mundo achando que era meme, que era algum, alguém redublou. Não, é a voz natural dela. Quando ela fala português, ela fala como ela falava quando criança, quando ela viveu com a avó. Você né? consegue imitar isso? Não, ela fala mais ou menos assim, deixa eu ver. <risos> Ok. <risos> aí o que que acontece, né? Aí virou trend, né, no Twitter e tal, no, agora X, né? E combina com ela, porque o filme dela chama X e Maxine com 3X, né? Caraca, é verdade. Então assim, aí o que que acontece? Que ela tem algumas semelhanças do rosto com a avó. A avó é carioca, se não me engano. Uhum. Então ela tem um sotaque de lá. Tanto que ela fala, né? Tipo, ao invés de falar é, assim, ah. É, por exemplo, quando a, o SBT foi tentar entrevistar ela numa das primeiras, aí falou, perguntaram se ela podia falar em português. Ela falou, ah eu falo português, mas é melhor falar em inglês. Aí ela falou o inglês, tipo, com aquele S com som de X meio carioca, assim. Uh -huh. Só que bem puxado, né? E eu falei, nossa, tipo, tá parecendo aquelas personagens estereotipadas de novela da Globo, uh -huh, sabe? É uh -huh. nossa. Mas a, a, se ela conversa muito com a avó, assim, a avó de uma outra época. Às vezes a avó ainda fala de um jeito daquela é. época e, e ela... Acha que esse é o normal brasileiro. Exato, né? ainda mais que, tipo, quando ela era criança só, que ela teve aqui. Hum. Na adolescência ela já tava lá. Mas eu vi alguma coisa que ela faz videochamada com a avó, Sim. né? Eu vi um negócio assim. É, mostraram isso, acho que foi na, na própria Globo mesmo, né? Hum. Que teve a. Não sei Acho que foi na Globo que colocaram, acho que no Faustão, colocaram ela no telão para mandar uma mensagem pra avó e ela falando como se fosse uma criança, que é, tipo, como se fosse a nostalgia dela para falar uhum. com a avó, né? E eu, nossa. Deixa eu fazer uma pergunta de carioca aqui que é importante. Vai. Eu posso falar palavrão? Dependendo do palavrão eu, e do teor, vou, vou tentar me segurar, vou tentar, okay. é difícil. Ok, ok. Não sei nem se eu já falei, posso já ter falado. Tudo é possível. Não, o carioca não percebe que fala palavrão, acontece. Assim, dependendo da região, pode ser que seja palavrão pra pessoa e para outra região não. Exato. Né? Então tem sempre isso. O maior risco de todos é no YouTube, nesses lugares assim, na Twitch. Dependendo da palavra, é uma palavra que pode ser forte pra pessoa da região paulista e carioca... E é, tipo, leve lá pro Nordeste, por exemplo, uhum. né, na Bahia, por exemplo. Tem umas palavras específicas de lá. Ou de Maceió, por exemplo, que eu já ouvi várias. Que aqui é porque usaram palavrão. E lá é uma palavra comum do dia a dia. Sim, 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 né? sim. Acho que você já sabe quais são as palavras. Já, já imaginou algumas. Então, aí o que acontece? Então, a gente tem que tomar cuidado quando tá falando na internet, porque é pra geral, não é só pra pessoa de um grupo ou dois. Uhum. E aí, meu, é um negócio muito louco, linguagem. E falando em linguagem, idiomas, quais você fala? Eu falo português e eu falo a língua do Yoda, mais ou menos. Assim. Parece eu. Meu inglês é péssimo, eu falo um pouquinho, mas é péssimo. Ah, sim. Aí é aquela coisa. E para cantar, você prefere cantar em quais idiomas? Português e japonês. Eu acho o japonês mais tranquilo do que o inglês, sabia? Exatamente. Você também acha? Também acho. Eu não sei porque é marcado, né? As coisas são bem marcadas, assim, eu acho que... Facilita. É. Ou então é a vivência mesmo dos animes, não sei. É, se bem que no japonês é mais fácil porque assim, como você falou, marcados, né? Ele já deixa tudo certinho no ritmo. Uhum. Você viu aquela. o anime da, da menina que tem os, os chifres de. de... é, é viado, cordeiro, o que Cervo. que é. servo. Qual o nome do anime? <coughs> o nome do anime é o refrão da música de abertura. Ah, não sei. Que aí, tipo, todo mundo faz assim com a mão, né? É. Shika no konoko no Ah, já vi sabe? a música. Então, uhum. meu, e o pior de tudo foi como eu conheci esse anime. Foi por causa de uns vídeos de paródia do, é, de japoneses no, no TikTok. Que assim, tem um que o cara se pinta de vermelho e faz um diabo com chifre gigante. Já vi, acho que eu e já aí vi. E ele aparece no espelho da menina. Ele se apaixonou pela menina que tá escovando o dente. E aí toda hora ele tenta aparecer lá no espelho dela quando ela tá escovando o dente. Aí do nada ele começou lá a dançar isso e começou a cantar. Aí ela... Nani sore? Aí ele desligou. Ah, eu tinha que ter cantado Bling blim blam blam born. Cara, essa, essa música eu aprendi. Não, e é bizarro, eu não sei cantar nenhum rap em japonês, em, em inglês, mas eu Sim. sei cantar tipo. Meu Deus! <laughs> Ele decorou. Ué, a gente tocou isso no, no Kenko, Sim, mas você conseguiu decorar mesmo, e né? Eu errei uma palavra que agora eu percebi. Vocês estão vendo aqui, ó. Não é ao vivo, né, porque tá sendo gravação hoje, mas, né, dá para entender, né, veio direto do Rio de Janeiro, teve que aproveitar o dia. Uhum. Mas é isso. Aí, qual foi a música mais difícil para você até agora? De aprender ou de executar ao vivo? De executar ao vivo, porque de aprender foi essa do Bm. É claro, letra enorme, né? De executar ao vivo, cara. Deixa eu pensar. É a do Goku. Eu sempre achei muito difícil ir pra esse refrão que é uma oitava acima, sabe? Hum. Eu acho ele bem característico para pro estilo que a gente vai mostrar daqui a pouco essa música. Mas eu acho, no começo foi muito difícil fazer essa, esse pulo que dá na música, sabe? Nossa. E pode ser que agora fique uma porcaria quando eu cantar também. É, não. Levando em conta que a gente tá aproveitando a semana da Campus Party, inclusive. E que se... eu já cantei essa música mais 37 <laughs> vezes. Foram só 37? No, no mínimo, no mínimo. Nossa. Assim, gravados umas 15. Não foram mais, foram mais vezes. Sim. Não, você conseguiu ganhar até vários brindes só tocando a música, né? Exato, verdade. Inclusive, até lá no negócio de. É, como que é? O printer Chef, né? Que é o. Uhum. Fizeram comida com impressora 3D. É maravilhoso aquilo. Não, o processo é incrível. A gente entrevistou é. né o cara que, que gerencia tudo lá, que é um baterista. E eu achei muito legal essa, essa nossa conversa musical com ele, né? É. Não, a gente trocou contato com ele por causa disso ainda. Uhum. Deixa eu ver, acho que Tá aqui. Tá aqui. Eu trouxe tu um. Eu trouxe! Ó, Não acredito. Eu, trou... eu mostro nesse aqui? Ó, que até esmagou um pouquinho. Mas ó, Printer X aqui, os caras são aqui de São Paulo. Eles fazem comida impressa. Esse aqui era é laranja ou maracujá? Maracujá. Maracujá. E assim, e eles imprimem. Isso tudo aqui é um maracujá inteiro transformado num quadradinho, numa bala. Na hora que eu experimentei, eu falei, nossa, isso aqui. A textura é meio que pitaia, né? Meio. Uhum. P, meio. É. Uma gelatina mais dura, é. assim e de repente o sabor é a vitamina C completa que você precisa para um dia nossa foi propaganda muito forte assim tipo é, vitamina é. C pura para um dia inteiro e não precisou <laughs> colocar açúcar é doce natural na hora que ele, eu... ele disse que pessoas diabéticas podem comer esse exatamente porque não tem o açúcar adicionado é direto a fruta uhum. e tipo pô você coloca a fruta lá para transformar ela diminuir ela pra ela manter todo aquele negócio lá concentrado isso é incrível cara nossa tá muito propaganda ainda é incrível não e o você pior tem a vitamina C Pura. O pior tudo. Eu precisava de vitamina C e pra mim foi maravilhoso isso. Né? Ele, ele disse que assim, eles não, não trabalham com como é a, a cozinha molecular, né? É, isso. É orgânico, né? Exato. A gente, a gente tá fazendo muita propaganda aqui. Sim. Não, assim, é, que, é que a gente ficou realmente maravilhado aqui. É verdade, é verdade. Que, assim, na hora, só ouvindo, tipo, você já fica aquele negócio de, pô, isso é bom demais pra ser verdade. Ele falou, lá, quer experimentar? Na hora eu fui lá, falei, quero. Vamos lá. A gente gravou uma entrevista com ele e tal, aquela coisa. Chegou na hora, fomos experimentar. Realmente o negócio me surpreendeu. E é difícil algo me surpreender hoje em dia. Então. É, a galera que tá ouvindo pode achar que é a impressão nossa, mas não é deles. Eles trabalham é, com isso. A impressão é deles, mas a comida veio pra gente. Exato. Deu, <laughs> deu pra alimentar a piada. É, alimentamos bem essa impressão pra galera, né? Uhum. Então, foi uma boa impressão para vocês também? Espero que sim. É isso aí. De todo jeito, né? Saindo da comida e. Passando para bebida, você gosta de kombucha? Eu só tomei uma vez que a minha irmã tava tomando. Mas você tomou ah, o kombucha refrigerante ou o kombucha apenas chá? Chá. Então você sabe que o cheiro geralmente é muito forte e o sabor ele é aquele suave, né? Uhum. Agora, você já tomou de que tipo? De o natural ou ah, de frutas? Ah, não sei. Eu não sei porque ela só falou assim: experimenta. Ah, <laughs> não sei. Agora vamos lá. Você prefere algo mais doce, mais cítrico? Cítrico. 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 Ó, limão hum. com gengibre. Guaraná... E o... qualquer é? Frutas vermelhas com hibisco. Esse mesmo. Pô, mas todos têm um prato que eu gosto. Eu gosto de bisco, eu gosto de gengibre, eu gosto de guaraná. Não, mas deixa eu pensar. Entre hibisco e gengibre, qual, qual que tem com gengibre? Então, é gengibre com limão... Uhum. E o outro é frutas o hibisco com frutas com hibisco. vermelhas. O sabor é meio assim... Ele puxa bastante o morango e a amora, fica legal. Uhum. E no caso do limão com gengibre, ele dá aquela queimadinha do gengibre do ginger ale, sabe? Eu quero a queimadinha. Então... Vamos lá, vai experimentar aqui ao vivo. Cuidado para não derrubar. Ok, peraí. <laughs> ah, muito bom. Demais. Tem gás, tem que tomar cuidado aqui. Sim. O de frutas vermelhas, que geralmente o pessoal esbarrando assim, cai uhum. tudo na primeira beira. Vamos lá. E agora? Hum, tem tem gosto de gengibre que você mastiga. Exatamente. É gengibre de verdade. Muito bom. Pô, muito bom. Pois é. Ó, vamos explicar aqui como é que funciona a partir do que está escrito aqui na embalagem. Nossa, eu ia te perguntar isso: tipo, o que é exatamente esse. Ó, vamos lá: os ingredientes: a água triplamente filtrada, cultura de kombucha, né? Ou seja, o kombucha feito da forma natural, que ele é feito mesmo normalmente, chá preto, né? Geralmente assim. É, nesse aí eu acho que ele foi com o chá verde, né? Mas, Mas esse, que, É que, que o Guaraná é de chá preto, no caso geralmente são esses dois tipos, né, a infusão herbal que eles fizeram. Uhum. Aí eles colocam o açúcar cristal orgânico e não aquele artificial uhum. e o sabor, né? O legal é que ele não contém glúten porque ele é natural. Sim. É muito legal. Tanto que é um dos motivos do porquê eu bebo toda semana. tô sempre comprando isso aqui desde antes da gente pegar o patrocínio. Então uhum. realmente, é, ó, a dica para todo mundo aqui: eu só pego o patrocínio das coisas que eu gosto. Eu tenho que acreditar no produto, senão eu não consigo fazer uma propaganda dele. E realmente, eu gostava desse aqui já desde antes. Agora eu gosto mais ainda. Principalmente porque agora tem mais sabores. Cara, eu, eu, tô, bolado, eu, eu tô bolado. Hoje tem uns 10, 12 sabores já. 10, 12. Já. Eu tô bolado porque assim, eu gosto muito de gengibre. Eu também. E quem canta, geralmente toma um chazinho de gengibre. Exatamente. Não gosta e se acostuma, né? É. Nessa época de coral, quando a gente era pequeno, o, o, era um freio, né? O freio fazia a gente mastigar gengibre. Exatamente esse gengibre que te mastigava. Eu sempre tô com hum. gengibre na mão. Perfeito. Então, assim, eu acho que eu nunca tomei nada desse tipo assim, que, que tem um gosto de gengibre de verdade. Assim, sabe? Sim. Por isso que eu tô assim, tipo... Ou seja, agora você. Ó, vocês estão vendo aqui, nessa gravação, que temos um novo cliente. É, <laughs> é aquela parada. A, a falar negativamente. Cara, o gengibre é uma coisa que nem todo mundo gosta. Mas quem gosta, gosta muito. Eu gosto muito. Eu sou um bom exemplo disso também. É, cara, eu gosto muito. Eu quero sentir a queimação. É. Não tem a queimação. Ele dá só aquela então, sensação. É, na garganta pra... Tipo, como se tivesse... É, quando você tá prestes a cantar e você precisa do gengibre, é Isso, aquilo que você sente. exatamente. Porque, tipo assim, eu, eu tô tomando outras coisas aqui porque hoje eu realmente cantei essa música umas 20 vezes. Então a gente tá tomando vários líquidos pra ajudar. Mas, cara, tô impressionado. Curtiu, hein? Tá aqui, ó. Ó, esse aí já é seu. A gente tá guardadinho aqui, bonitinho. Maravilha. Vai, vai nessa cama. Nessa aqui? Isso. Maravilha. Então, galera, vocês estão vendo, né, que o kombucha da Bi-WOW foi aprovado por mais um aqui. E, lógico, né, vamos continuar aqui falando agora sobre videogames, porque a gente não pode deixar de falar de nerdice. Eu posso querer comprar também esse de frutas vermelhas depois. Boa. Aliás, esse de frutas vermelhas já é seu para você levar também, né? Cortesia da Bi-WOW Kombucha. porque... quê? wow Né? Relembrando Be wow. Be wow É isso é. aí. Nossa, eu tô me sentindo quase que o Hironuka Guiama, né? Quando ele vai no palco, Pô. ele. Yeah! Eu tô com aqui, ó. Aí, ó. Então, aí você leva pra sua casa, é um presente Kageyama. nosso. E todo mundo que quiser tem o código da Kenko, né? Que é o KenkoTV, TV, pra ter o. É, acho que é 10% de desconto na primeira compra. Então, quem quiser, pode aproveitar. Entra lá, né, no site aqui, ó. Vamos ler aqui, ó. biwall.com.br Ó, oh, b e w o -W .com .br. Lá vocês fazem a sua primeira compra com o TV como código de cupom de desconto especial ali. Vai pegar ali. Eu recomendo pegar pelo menos um de cada sabor para experimentar para ver qual é o seu favorito. Depois, começa a comprar direto aí qual é o seu favorito mesmo. No meu caso, eu acabo pegando dois de cada. Eu, eu vou te contar um segredo. Com esse óculos vermelho, ele corta algumas frequências visuais. Eu não consigo ler o que tá escrito. Ai, meu Deus. É. Tá vendo? Alguns óculos são pra gente enxergar melhor, outros são pra gente enxergar menos. Pior, exato. Ah, mas eu pensei que o óculos vermelho era pra ver melhor? Ah, não, obrigado, obrigado. Sim. Parabéns, parabéns. <laughs> Aliás, galera, eu acho que vocês ainda não viram, mas o nosso assistente agora mudou a aparência. Vem pra cá, Ivan, vem pra cá, pra uma das câmeras. Qual que é a câmera que tá aparecendo agora? Agora é essa aqui, vem. Se... Então, vem pra frente pra mostrar seu rosto pra galera. Cortou o cabelo e a barba, olha a diferença. É isso aí. Agora... né? Fui... Agora, agora, agora sai. <laughs> agora eu fiquei, eu fiquei preocupado com a câmera aqui. Eu fiquei tipo... Ah, sim. Faz parte. Mas não se preocupa, não. A gente é músico, mas não vai levar tomate. <laughs> tá escrito lá na... Meu Deus. Duneida. No... Ah, verdade. Duneida, é verdade. É verdade. É, e todo mundo tá falando Duneida agora, né? Isso aí... De onde uhum. veio essa, esse termo? Eu não sei. Eu peguei do pessoal da banda que falava e eu... Duneida é o... Príncipe Ouro Negro? Ah, Sabe? Que... Sim, sim, faz Meu todo Deus. sentido ser dele, isso. do é. Neida. Faz todo sentido. Meu verdade. Deus. O Soraya. Aham. Uhum. É, Soraya. Maravilhoso. Nossa senhora. Bom, mas voltando aqui, né? Vamos começar a falar de Nerdice de videogames. A Nerdice, a empresa. Como começou, o que, que era, o que virou e o que, que vai ser. Vou tentar ser breve. Vai. Ou semi-breve, depende da nota que você me der. Olha, pode ser em Sol <laughs> Maior. Pode ser em Sol Maior. Então vai ser um Solamento. Olha só. Basicamente, o Nerdice, é, ele surgiu por dois amigos meus, o Vitor e o Bernardo Botafogo. Um, eles criaram um blog ali de, de ciência e tecnologia. E na época já existia Negresco. Um, a gente, eu, na verdade, peguei assim essa ideia de. E eu vou te falar por quê. Lembra da Animix? Sim. A rádio Animix, a rádio Blast, essas rádios. De, web rádios de, uhum. de anime, essas coisas. Uh, eu participei de algumas delas e tal e eu gostei muito da estrutura, de como é que a coisa funcionava, sabe? E aí eu peguei na época pra construir uma revista eletrônica, né, de cultura pop. Comecei a colocar ali uns conteúdos sempre visando é, é, falar da Negresco de algum jeito, né? Tipo assim, seria meio que um marketing de conteúdo da banda, sabe? Nossa! Aí a gente tipo um dia, e eu já conheci o Bernardo, né, de, de muito tempo. Aí um dia a gente foi num evento que teve duas vezes só no Rio que foi um, chamava do Comitê Comic Con, não era o Comic Con, era Comic Con, tudo uhum. junto, né? Rio Comic Con. E era bem focado mesmo em quadrinhos, assim, de um jeito assim, tipo, era só quadrinhos mesmo, sabe? Então eu teve duas edições. E na primeira, se não me engano, foi em, talvez 2010, nós nos encontramos. É, eu e o João Ricardo, ele tava comigo, e o Bernardo e o Vitor. Então meio que eram dois blogs ali, sabe? E a gente conversando, a gente falou: cara, nós somos da mesma cidade, somos amigos e tal, por que não juntar forças e tentar fazer se formar uma coisa maior, né? É, e aí a gente tirou uma foto, e essa foto tem o Ziraldo. Tipo, a nossa foto de, de surgimento, assim, do nerdismo tem o Ziraldo, sabe? Muito legal. É... E aí a gente, uh, eu trouxe esse lado da cultura pop pra dentro do, do site, né? Originalmente, como eu te falei, era, era mais sem e tecnologia. E a gente começou a levar aquilo muito a sério, sabe? Na época eu comprei uma câmera Full HD, que pra aquela época era muito inovador, né? Era uma T2i da Canon. Nossa! É, e era muito diferente Não tinha vídeo A gente chegou a fazer os primeiros vídeos ainda em HD Mas logo depois de eu comprei essa câmera A gente conseguiu produzir em Full HD Um dos primeiros sites fazendo isso e tal E aí... Mas o site já tava caminhando devagarinho e tal Quando foi 2011, eu acho Ou final de 2010 A gente entendeu uma lógica que estava rolando de memes Da época, sabe? E aquilo ali catapultou o nosso Facebook A gente, tipo, passou de, sei lá, de mil seguidores para 120 mil Foi uma Nossa. coisa muito grande na época, né? E aí a gente profissionalizou de certa forma aquilo ali, mas a gente era muito novo. A hum. gente era novo, a internet também não era como é hoje, né, tão profissional assim. Então, assim, a gente foi levando como a gente achava que tinha que ser, né? Não tinha Sim. tanta informação disponível assim. E isso por um lado a gente experimentou muito. A gente, como o pessoal fala, né, capinou muito ali o mato da internet também de certa Nossa. forma. A gente, cara, é difícil até enumerar tudo que a gente Fez. A gente chegou até a ter uma rede social de cosplayers na época. Meu Deus. <laughs> Pera, eu acho que eu tava nessa se for. Eu não lembro o nome agora, mas eu tenho em algum lugar guardado lá. Meu Deus. É que eu participei de tanta coisa aleatória uh -huh. que, tipo, eu não lembro todos os links, assim, mas é muita coisa. Porque o nosso maior erro, eu acho, na época, assim, foi ser megalomaníacos, né? Tipo, a gente criou. Um... Acabou virando um portal com sete sites. Aí tinha essa rede social, tinha quatro canais de YouTube, sabe? E a gente não conseguiu dar conta disso, uhum. né? Acabou que. A própria parada engoliu a gente, sabe? E, e claro, é problemas internos e tal. É, aí o Nerdice ele entrou numa decadência, digamos assim. E lá para 2019, passaram alguns outros projetos que a gente pode falar mais para frente, a gente resolveu retomar a marca Nerdice, mas com uma outra lógica, que era de fazer fanfilmes. Que a gente observou que, assim, existiam alguns fanfilmes no Brasil, mas não tinha uma produção... É, organizada, serializada, digamos assim De fan filmes hum. né? A, de cultura pop, assim Aí a gente começou, primeiro foi um, um vídeo do Mario que chegou a quase 2 milhões de views Que era um, um vídeo do, do Mario com a Peach E a balzetti que tava bombando hum. na época, né? E dali a gente Continuou fazendo, aí a gente fez curtas Fez websérie, fez séries de filmes A gente... De falar que a gente fez, basicamente, cada filme e cada série era um gênero diferente. A gente experimentou muito nessa época, né? Porque também era um período que eu tava fazendo cinema, então as ideias de experimentação estavam na cabeça, uhum. né? Só que no final, né? De 2019, o que, é que vem? Pandemia. É. Né? Eu comecei em 2020, digamos assim. E aí a gente não tinha mais como ficar gravando e tal. A gente chegou a, a tentar umas coisas novas, assim, de, de podcast e tal. Não, não exatamente podcast, mas uns tipos de live, assim. A gente experimentou umas coisas... Mas não era muito a nossa vibe, sabe? A gente é, gosta muito de produzir, né? Foi, foi daí que começou tudo, né? Tipo, desde a época de escola, fazer filme, sabe? Produzir um produto cultural, né? Tipo, seja um filme, um jogo, uma música. É, Eu, eu, eu diria que assim, é uma vibe mais artista do que influencer, sabe? É produzir a sua arte ali, né? Hum. É claro que é legal pô, bater um papo assim, tipo... Colocar para fora é. conhecimentos, mas é, a gente gosta de dedicar nosso esforço muito nesse, nesses produtos, né? E a gente acabou não encontrando muito um caminho assim na, na pandemia, a não ser um caminho diferente do que a gente estava fazendo. Hum. Porque a gente tinha um sócio, é, que é o Jonathan, e ele já trabalhava com jogos, e ele precisava sair do para dar é, foco na empresa dele, né? Que estava crescendo e tal. Mas ele falou, cara, por que, que vocês não, não começam um jogo também, sabe? E ele ia dar meio que um, um apoio ali para isso, ia dar todo o know-how que a gente precisava, né? Então, no meio da pandemia, a gente começou um processo de, de produzir um primeiro jogo, né? É, cara, para mim, foi incrível, porque no audiovisual a gente tem umas limitações, né? Seja de espaço, financeiro... Por exemplo, para você produzir ficção científica, fantasia, cara não rola é muito difícil né tem que ter um roteiro muito bem pensado em relação a... o que mais pega é a produção não é não é a criatividade pro uhum. roteiro é muita produção né o jogo não tem esse problema hum. né? o jogo você precisa <laughs> pensar muito mais Isso, com certeza você precisa pensar o mundo inteiro tipo como é que uma maçã funciona naquele mundo você precisa pensar né mas por outro lado a tua mente pode ir onde você quiser você pode fazer um robô que seja meio fada e que ele seja de outro planeta e tá tudo bem, sabe? No jogo é possível fazer isso. Se você fizesse isso no audiovisual hoje, ia aparecer, sei lá, tipo um personagem dos anos 90, sei lá, é. do filme do He-Man. Não sei, sabe? Nossa. Esse tipo de coisa. Não, ia ser bizarro, hein? Então acho que o, o fazer jogo é uma coisa que te dá uma liberdade muito grande criativa, sabe? Sim. Eu, pelo menos, me, me encaixei muito nisso, assim, sabe? Só que também muito trabalhoso. É, era um mundo completamente... diferente. Não completamente diferente, né? A gente tinha todo o know-how do audiovisual, do que a gente já tinha feito ao longo de muitos anos, né? Sejam clipes da banda, curta-metragens, webséries e tal. Mas o jogo trazia vários outros desafios, outras linguagens, outros conhecimentos que a gente não tinha. Tipo, programação, né? Então, é, acabou sendo uma coisa, assim, muito custosa e muito demorada. Sim. Nesse processo foram já uns três anos que a gente ainda está produzindo uma uma demo bem, bem polida assim porque acabou que o jogo que era para ser um jogo pequenininho como todos os primeiros jogos das pessoas começa pequenininho e vai virando um monstro difícil de controlar assim nossa mas cara assim não reclamo nem um minuto do que a gente é, fez até aqui sabe acho que é, valeu pelo conhecimento e valeu por fazer algo que assim a gente se orgulha também sabe sim a gente continua trabalhando no jogo dentro do nosso possível né de tempo de vida assim e, cara, tá cada vez mais perto de, de, de ficar pronta essa etapa, sabe? então ah, é legal. Então tá tudo bem. Quanto tempo você acha que é até finalizar esse jogo? Cara, a gente tá ainda finalizando esse protótipo que é grande, né? Eu diria que ele ele precisa ser pela, pela pegada do jogo, que eu não posso ainda explicar muito, mas, assim, ele tem... Esse protótipo, ele é tipo um oitavo do jogo, de tão grande que ele é. Ele não é, não é uma fase, né? Ele é, ele é mais do que isso. Ele precisa ser para pra explicar para as pessoas o que é o jogo e tal. É, em relação a, a robustez, digamos assim, não que ele vai durar muito tempo, né? Porque hoje uma demo você precisa apresentar ela com 20, 30 minutos de duração, né? Mas o que foi criado para mostrar isso é muito grande, né? Hum. Então foram três anos para chegar até aí, três anos e pouco, mas com investimento, mais um ano resolve, sabe? Uhum. Um ano, um ano e meio assim, mas precisa ter uma equipe bem maior, tem que ter, tem que ter investimento, né? É. Que é o que a gente vai buscar daqui para frente. Com editais também, também. Né? patrocinadores, o que viesse. Assim. Então tem várias formas de financiamento, né? Não, a, a, a questão do jogo, assim... Até, até essa, esse conhecimento a gente tem que adquirir, né? De como, como financiar isso, assim. Verdade. É, de todos é mais um conhecimento, né? É igual a questão da banda que eu tava falando. É tanta coisa para aprender nesse processo, né? Quando a gente voltou com a banda, assim... Cada, cada... O problema de produto é isso. Você tem que pensar tudo em volta do produto. Tá Sim. Certo? Às vezes, tipo... Você consegue fazer o produto perfeito, mas não tem a propaganda para ele. Ou às é vezes bom. você só tem a propaganda e não tem um produto. Sempre tem um. Pouco, né? É um leque de coisas. Sim. E você precisa, você precisa, acertar em todos. Não pode ficar faltando um. Sabe? Sim. Falando em acertar todos, e você falou que a música mais difícil para tocar, para cantar ao vivo para você foi justamente a do Goku, uhum. por causa da mudança e tal. Quais são as notas para tocar essa música? A nota, a nota é 10. <laughs> Maravilhoso! Quer tocar agora, ela? toca toco. Toma aqui. Você já chegou a aprender um pouco ela, não? Não, eu só lembro que tinha um si menor em algum momento e tinha um momento que falava ré ali. Agora... Não, não, não. Digo, de cantar a letra, chegou a ah. pegar alguma coisa? Assim, eu só consigo lembrar certos momentos, assim, eu faço tipo uma vocalizaçãozinha, eu não consigo lembrar a letra, assim. O bom é que a gente está gravando, se eu errar, a gente volta. Maravilhoso! Então, mas eu vou explicar um pouquinho também o que é a música antes de Sim. cantar, né? Porque a gente lançou Tupini Viking, que foi esse esse primeiro single. É, que precisou ser o primeiro por causa do cronograma do edital. A gente Sim. precisou lançar ele, né? Um, e o, o álbum tem cinco músicas. Só que três músicas elas já existiam clipes desde 2015. Uhum. Que a gente né, vai refazer tudo e tal. Tudo não, boa parte, né? Por isso que é remake. Uh, a Tupinivi, que era nova. E a Nosso Salvador, essa música ela tem mais de 10 anos. Hum. Mas é a primeira vez que ela vai ser lançada, né? A gente conseguiu uma, uma participação nessa música, que é do Anísio Melo Júnior, que ele é o cantor da música Posso pressentir o, o perigo, perigo e o caos E também do Eu Sei, é. Eu Sei, né? É, e a gente... E, inclusive, o Yata está no clipe que a gente está gravando. É isso né? aí. É, a gente. A gente vai fazer um clipe. Co corta essa parte, não vou contar do clipe, não. O clipe é segredo. Ah, <laughs> sim, beleza. Mas, assim, a música é uma música que. Inclusive, o que eu estava fazendo na Campus Party hoje, nesses dias, é meio que uma pegadinha. A música é uma pegadinha, né? A gente faz uma música que o tempo todo ela estar falando de Jesus. Só que quando chega no refrão. Ela fala de Goku. É, né? maravilhoso. Todo mundo fazendo alguém que dama, assim. Exato. No, no show, a galera levanta o braço na hora e tal. Eu sempre levanto, eu, na, na Kenko mesmo, se foram tocar ela, eu tava com o braço levantado na hora, assim. Ai, mas, assim, é, é engraçado, porque nessa vibe meio pegadinha, né? A gente vai, vai mostrar a música as pessoas e eu não falo do que se trata. Eu só falo assim, pô, eu, eu tô vestido aqui, não tá dando pra ver por causa do, do cachecol, que hoje tá frio, bem frio. Mas eu tô de paletó pra simular um... Uma pessoa religiosa. Um pastor. Um pastor. Eu acho que eu sou o único que não tá com frio, né? Eu acho. É, porque eu porque... tô até de bermuda. Meu aqui. Deus, não. Mas é porque você já estava aqui na cidade, eu vim do Rio e... Tal. Ah, é verdade. Lá, geralmente, assim, são 30 graus de diferença, né? Talvez. Então, assim, enquanto lá tá 60 graus, aqui tá 30. Lá tá 50, aqui tá 20. Entendi. Então... então meu Deus. Tanto que agora tá Rio 80 graus, né? Aham. Uhum. Aí mudou a letra da... Mas aí não é mais Rio, né? Choro, tipo... Maravilhoso. Mas então, aí o que acontece? Uh, cara, quando eu mostro a música pras, pras pessoas, eu não falo do que se trata. Eu só falo assim: vou, vou, vou mostrar aqui uma palavra. Cara, as pessoas fazem uma cara. Cada vez, né? Porque a música, até chegar no Goku, demora um minuto e meio. As pessoas vão fazendo assim, tipo é tipo, aí ela começam a olhar para os lados do tipo caraca eu deixei esse cara cantar para mim mas que que ele tá fazendo sabe aí quando chega o Goku ah né aquele momento de, de plot twist é vamos lá bom eu vou tocar como tá gravado a explicação você pode talvez colocar depois da música você descobre qual é o melhor momento sim é isso aqui ó vamos consagrar vamos começar de novo Vamos consagrar a vida deste homem, vindo de tão longe, para nos salvar. Ele que sangrou, ele que sofreu, se sacrificou. E até morrer, ele lutou por nós. Ressuscitou e se elevou até as nuvens sem fim. Estendo as mãos pro céu, se você me chamar, minha energia vou te entregar até o infinito o meu maior E desejar, e tudo será como antes. E ao seu redor, uma linda aura dourada te envolverá. Estenda as mãos pro céu. Se você me chamar, minha energia vou te entregar. Até Salvador, Goku. É isso. maravilhoso. E é muito importante avisar que eu não sei tocar violão. Eu aprendi essa música para vir aqui só para tocar ao vivo e chamar <laughs> e a atenção. E fazer a galera. performance, exato. Por favor, eu não toco violão. Maravilha. Popoto toca guitarra maravilhosamente hum. bem. E Aliás, eu me a fazer isso. Falando em Popoto né? Ele teve até uns clipes antigos de vocês que era ele cantando, né? Exatamente. O é o vocalista que mais tempo cantou no Negresco e continuou cantando até hoje, porque a gente divide hoje as vozes em quatro, né? Tipo, Sim. porque eu não expliquei lá na parte da banda, a entrada do Gabriel, né? O o Gabriel ele entrou porque por dois motivos assim. é a gente é de uma banda de humor e a gente tinha é muito uma vontade de teatralizar ali o processo do show e tal. Cada Sim. música tem uma fantasia, né? Por exemplo, a gente tem uma música sobre café que vai ficar só pro próximo álbum e aí a gente faz café ao vivo, sabe? Tem todo um processo assim. Então esse era um dos fatores de ter uma certa liberdade para esse tipo de coisa. E o outro também, eu tenho uma hérnia de disco e eu era baterista e é complicado. E a gente resolveu tipo buscar um baterista naquele momento e acabamos encontrando o Gabriel que na verdade era um cara que era da nossa escola também, era um pouquinho mais velho. A primeira bateria que eu pude ensaiar era dele. Então, hum. assim, a gente tem já uma história também antiga e tal. E ele tinha uma banda também, a Fobos, na época, e aí acabou que o melhor amigo dele, que era o vocalista, acabou falecendo na época da pandemia, não por Covid, hum. mas por outras coisas. Então, foi assim, uma conexão muito grande, né? Ele tava, tipo, sentindo falta disso, a gente também querendo é, passar por esse processo de profissionalização e precisando de uma Nossa. pessoa. Então, assim, e ele vestiu, né? Além de vestir literalmente a camisa da banda, mas ele, cara. Tinha tudo a ver com a gente, sabe? As piadas, uhum. a entender a coisa toda e tal. Então, assim, era a pessoa perfeita, sabe? Pra estar ali. Aliás, Gabriel, beijo, ó. Te amo. Eita. <laughs> Declarações ao vivo. Exato. Não tão ao vivo porque tá gravado, né? Mas. É ao caso. vivo aqui agora. É. Não, não vai ser ao vivo para vocês. <laughs> ai, ai. Falando em, né? Gravações, show ao vivo. E a música do Bacon? Aquela música maravilhosa. Eu acho que é o nosso carro-chefe, assim, não sei. A é do Goku o pessoal gosta muito ao vivo também. Mas a é do Bacon, por muito tempo... Tem duas músicas que foram nossos carros chefes né? Na época que a gente postava muita coisa... Eu vou cortar isso porque eu falei postava. Ou então não corta. Fiquem mais engraçados, não corta. Exato. Na época que a gente postava muito no YouTube... É... A gente estava com tanto número, assim, na época... Que quando a gente postou uma música autoral... Pegava view, sabe? Bastante view, assim. Porque a gente é difícil, né? Pegar música autoral, assim, pegar mais view... E aí a Minas Pira, as Minas pira nas Minas Tirith, que é um resumo de Senhor dos Anéis em 3 minutos, essa música, na época, pegou, sei lá, uns 60 mil views, né? A gente perdeu um dos canais, né? Mais uma, uma problemática que a gente teve ali, mas essa música cresceu bastante. Então essa viajou bastante o Brasil, o pessoal... Aliás, tem até uma história meio doida envolvendo a Campus Party, é sobre as Minas Piranhas Minas Tirith, porque teve um ano, acho que foi 2014, 2015, eu estava numa Campus Party... E aí, eu conheci um cara tocando violão assim, e ele tocando umas músicas meio zoeira, assim também. E aí, a gente começou a conversar, a conversar. Aí, ele falou, pô, cara, eu quero montar uma banda e tal. Porque eu me inspiro em umas bandas aqui. Ele começou a me mostrar, aí ele me mostrou a nossa música, sabe? Foi aquele momento de orgulho máximo, assim, tipo, caraca, estão inspirando pessoas, sabe? Aí é da hora. Então, essa música foi um carro-chefe nosso, assim. A gente chegava em shows em várias cidades, o pessoal pedia e tal, sabe? É, mas o Bacon, acho que quando surgiu o Bacon, Minas Pira ficou de lado e, e Bacon virou a a principal, porque eu acho que assim, tem a ver com identificação, né? Senhor dos Anéis, muita gente conhece muita gente gosta, mas bacon acho que <laughs> é universal a não ser quando uma pessoa vira no show e grita pra gente isso é uma ofensa aos veganos <laughs> ah, e é só a, a resposta pra isso vai ser quando eu conseguir finalmente abrir lá, né, a minha churrascaria pra veganos contra filé ah, muito bom Aí sim vai ser uma coisa da hora. Não, mas aí eu, eu fiquei incomodado e eu escrevi a versão vegana de Ino ao Bacon. E vocês tocam em algum momento ela? Um dia a gente vai tocar, chama Ino Vegano. Meu Deus. Olha, Ino ao Bacon combina mais comigo, tanto que já dá pra perceber pelo meu tamanho que eu curto um bacon todos os dias, se possível. Agora, um Ino Vegano, eu não consigo imaginar. Um dia eu te mostro a letra. Maravilha. Tá, tá ali bonitinha, tá bonitinha. Opa. E assim, tem algum show, alguma coisa assim que foi memorável para você até agora? Até hoje? É. Ah, muita coisa, assim. Tipo, Cara, tem um show que foi um Anime Family, apresentado pelo Kuroda. Olha. Yeah. Lá no Rio. Que era da galera da Yamato, né? Do Anime Friends. E. Nossa, acho que foi o show que eu toquei para mais pessoas, assim. Diziam na época que tinha umas 5 mil pessoas assistindo. Para mim foi tipo assim, o ápice, né? É. Nossa e eu tocava bateria e naquele dia eu fiz um solo de bateria daqueles grandões assim tipo ah, cara aquele foi um dos momentos Nossa. assim para mim mais memoráveis teve um show também que foi muito legal que a gente tocou é, em Brasília eu não lembro agora o nome do evento acho não não vou lembrar o nome do evento mas que pô a gente tocou com bandas que que é, cara Tipo, Matanza, Pedra Letícia, sabe? Nossa. O Marcos Castro, se não me engano, tocou também, sabe? Eita! Então, foi uma série de bandas que eu acho que tem a ver um pouco com a gente, com as nossas bandas, sabe? Que é um pouco ali. É, são divertidas, não é aquela banda que se leva super a sério. Né? Todas elas ali, de uma certa forma, se não for uma banda de humor, tem um pouco ali da. da, da coisa mais solta, assim, né? De não ser Sim. super se levar a sério. Então, acho que esse é um dos shows que eu também considero mais memoráveis. Teve um no Cosplay em Rio, que ainda foi na época da, da vocalista que fazia Lady Gaga. E o Cosplay em Rio foi um evento feito pelo Pedro, lá, lá no Rio, que acho que eram 10 duplas do Brasil todo de cosplay se apresentava Era um evento total voltado para cosplay. Sim. E, e era um palco enorme, todo adesivado, assim, muito bonito. Tem vídeo disso no YouTube até hoje, um som incrível. Assim. A, a vocalista foi mordida por uma aranha, fez um buraco na perna dela desse tamanho. Mas fora isso, também foi um show memorável. E era um show que tinha quatro dubladores dos Cavaleiros. O. Cara, não vou lembrar quem são os quatro. Um é o um do Seia, que eu esqueci o nome dele agora. Ah, tá. O Baroli lá, o Hermes, Hermes Baroli. Baroli. E mais três é, dubladores. E. Cara, eu fiz uma coisa muito zoada. Tipo, naquele dia eu esqueci de levar um, um prendedor do Tom e o Tom tava jogado no chão. Eu comecei um solo de bateria, que eu fazia o solo, né? Tal, pá. Aí eu olhei pra aquilo e falei, cara, eu sempre fui mais de performar, né? Eu peguei o Tom. O palco era gigante, eu fui tocando. Aí eu subi uma escadaria que eles estavam assim, de jurados, assim, parei na frente deles e comecei a tocar tom pra eles, cara. Depois tipo, os caras assim. Que porra é essa? É, <laughs> mas tem que ser assim mesmo, né? É, isso minha, é arte. Memorável, tu me perguntou memorável. É, sabe? isso é arte. Aliás, falando em coisas memoráveis, também tem outra coisa, né? Você falou que vocês tocaram em Brasília, né? Lá no Rio mesmo, lá onde vocês moram e tal. Que mais lugares vocês já foram? Cara, a gente foi em muitas cidades do estado do Rio, né? É, eu gosto muito de Barra Mansa. Barra Mansa tem um anfiteatro que ele é 360. De um lado é teatro do outro lado é anfiteatro. Nossa. Que a gente tocou com o tal do japonês, o chino. Nossa, esse é um dos lugares que eu também achei muito, muito legal de tocar. A gente tocou. Basicamente, assim, a gente tocou é, Sudeste e Centro-Oeste. Desse, fora desse lugar, a gente nunca saiu, assim, sabe? Cidade nesse, nesses estados e tal. É. E agora em São Paulo, a sua primeira vez foi na Kenko. Foi na Kenko. Com é. muito orgulho. É isso aí. E dois dias, hein? E, cara, até hoje, é, eu fico impressionado com. Porque assim, foi a primeira vez que a gente usou aquele backdrop da bateria hum, com a logo da banda. Sim. Só que vocês colocaram um super telão atrás. E também tava logo da banda. Cara, aquela foto da bateria com a logo da banda e com a logo no fundo, com aquele telão gigante, sei lá, de o que? 9 metros aquilo? Eu não lembro o tamanho, era nove? Era gigante, cara. Era, era enorme mesmo. Nossa, eu só quero tocar em lugares assim agora. Não quero mais não ter um telão atrás. É agora você bom. sabe por que que a gente teve aquele telão, né? Porque a gente gostou quando fizeram isso pra gente. A gente começou, ah, vamos fazer também. Vamos cara, lá. Eu, eu preciso <laughs> de um em casa, assim. É muito bom. Muito legal. Olha, mesmo. se eu pudesse, eu teria um telão de, tipo, daqueles 100 polegadas, sabe? Uh -huh. Que, tipo, são poucas dessas TV que fazem no mundo, porque não é todo mundo que compra, né? E também, quem, quem conseguiria pagar um deles? Exatamente. Mas eu queria ter, assim, paredão. 15 ah. quase 10. Caramba, já? <laughs> Olha só. Bom, relembrando, galera, que a gente está gravando, não está sendo ao vivo porque tivemos alguns problemas técnicos de internet. E, bom, é isso. Temos muita coisa ainda. Provavelmente a gente vai ter que te chamar várias vezes ainda para continuar isso, o papo aí. e tal. Mas, continuando aqui, então, já sabemos o tempo que a gente tem, né? O uhum. que, que acontece? É, na que você veio, fez os dois shows tudo mais, e ainda fez a participação especial. O que, que você achou de, da... da Vibe da galera ali. Cara, eu achei incrível. Inclusive, a gente vai sair daqui e vai lá ver o show do, do Jeff. Verdade. Que vai tocar na Campus Party daqui a pouquinho. Mas, cara, me deu uma sensação muito legal de Jump Project. De tipo, cara, são vários vocalistas Esse e. Esse é o pensamento. Pô, foi incrível. A gente deu até um nome, né? No, Jump, alguma coisa. Era. Nossa, eu não lembro o nome na hora. Era Kenko Jump, Jump Ken, alguma coisa assim que a gente falou. É. Eu não lembro. Kank'o Project é uma parada é... dessa. Eu, ou, sei lá. Depois a gente vê, eu acho que alguém gravou na hora que a gente falou isso, Aham. né? E a gente dá uma olhada. Mas, nossa senhora, aquilo foi muito louco. E isso me fez lembrar como que eu comecei o meu blog lá para 2004 e tal. Que acabou virando, tipo, começou com o rádio, depois virou blog, depois virou site, depois. E aí tá até o. Tipo é. assim, de... E assim, e o nome é Jamstation, né? É verdade, é verdade. eu Justamente porque, né? A gente, assim, olha a ordem dos negócios. Mas... Tem a ver com o Jam Project? Nasceu por causa da Jam Project, porque assim, era. Eu tinha uma banda na época, junto com o Katoshi, que era da Elysius, inclusive. Hum. Né, que é o tecladista da Elysius uhum. e tal. Aí o que acontece? A gente sempre tinha banda junto tal. A gente tinha uma banda. E aí o que acontece? A gente juntou uma galera que a gente gostava de fazer, né, algumas participações. Vamos fazer. A, vamos fazer a Jan que é em honra da Jan, né? O nome traduzindo. Hum, caraca, vocês gostavam muito mesmo. Muito. Então a gente colocava música de Yu Hakusho que ninguém tocava, música de Inuyashi que ninguém tocava. Tipo, todo mundo tocava a né? Da Hitomi, por exemplo. Aquela uhum. sagação, so, cagan. Uhum. Só que ninguém cantava Angelus. E a gente tocava. Porque a gente tinha quatro vocal feminino e três masculino. Que isso? Era a única cover de Jam Project que tinha vários vocais e não só duas pessoas. Lembrando que nessa época eu nunca tinha ido num evento nerd, né? então não tem como eu conhecer isso. Sim, na ah, 2004, 2005, mais ou menos e tal. E aí a gente fez isso aí, todo mundo só fazia cover de jump com karaokê. A gente era uma banda fazendo isso. Uhum. Então, assim, a gente achava animal ter 15 pessoas na banda. O problema é que depois virava várias panelinhas e tal. Por isso que aquela banda Olha, não voltou. Assim, não, mas sempre tinha esse negócio de as panelinhas. Ah, a gente gosta mais de tal música. Ah, não, a gente prefere tal música. Sempre fica aquelas coisinhas assim. Então, meio que acaba tendo uma discordância sobre Esse tipo de projeto é, tem que ter um maestro, uma pessoa que vai dizer: "É, é isso?". Exatamente. É. E eram três guitarristas, um cara no shamisen, outro tecladista. Então sempre ficava essa coisa, né? Então assim, acabou não tendo uma duração muito grande, teve shows pontuais. E foi divertido e tal. E a gente acabou fazendo uma web rádio, né, chamada Jang Station. Né? Uhum. Então virou Jang Station, a rádio Jang, ano também banda, além da banda que tinha na época que era Miruki e Oparai. E né? o Paraí é bêbado, milk, né? Leite. Então, uhum. é pingus do leite. Né? Ou seja, Caraca. porque assim, metade da galera da banda Seus era maior. Nerds. É que metade da galera era maior, outra, outra metade era menor. Uhum. Tinha 17, 16. Então, metade bebia leite, outra metade bebia alcoólica. Então, né? Pra poder colocar ah, é assim, lá. é batizando é. leite. É, aquela coisa. Não aguenta beber leite. E tanto que o logo era um gato afogado numa tigela de leite. Meu Deus. Não é à toa que depois acabou nascendo Arigatões, que também é um gato logo e tal. Ah, não, cara, é bizarro, né? A, a gente que é velho, é... tudo tem conexão, né? Pior que é. Tipo conexão, torpedo. <laughs> Meu Deus. Torpedo é muito velho. É, velho. Né? E depois o pessoal começou a chamar também de SMS. Uhum. Quem nunca teve um pager naquela época, né? Eu. Sério? Você nunca. Acho que, acho que não. Você sabia que teve até um pager da Hello Kitty? Meu Deus. É, só que isso era um, um promocional específico que tinha só no Japão, mas é que tinha uma amiga minha que tinha. e tá olhando com uma carinha do tipo, cara, Hello Kitty não importa, continua. Ah, tá. <laughs> vamos continuar, vamos continuar. Então, assim, você conheceu agora como nasceu a Giump Station, que já foi rádio, e hoje é onde eu falo sobre filmes, games, eventos, etc. E também é nome de um programa no qual eu apresento falando né, em entrevistas de eventos: na Soul TV, né? Hum. Que é aquele aplicativo estilo Pluto TV, só que rival, né? E essa Soul TV, no canal 199, é o Soul Mais Pop. E aí. Toda terça às nove da noite é o programa de unstation e todo domingo às 5 da tarde tem o Yatalog, que aí é eu faço entrevista e tal. Então assim tá da hora lá, tô me divertindo bastante trabalhando, tô levando gente famosa ali de vez em quando, é mó da hora isso. E tem alguns famosos que apresentam o programa lá também. Então, hum. mas inclusive já fica aí a dica para quem estiver assistindo a gente, pode instalar sem nenhum problema Soul TV, Soul de Alma, S O L, né? Esse Pô, aplicativo eu, tem lá o Sou Mais Pop, é onde eu tô. Eu nem tava ligado, eu vou, eu vou instalar também. Mas, o hum? que, que eu ia te perguntar? Ah, não, eu ia te perguntar, não. Eu ia falar, cara. É... Eu perdi o filmeado. Ainda é bem que tá gravando. É bem... Se fosse live, eu improvisava, mas eu, não, eu sei que tá gravando. Jan então... Não, era, era depois disso. Já era. Ah, não, sabe o que eu ia falar, cara? Que tu conversando sobre isso e falando da Gen Station. Me lembrou da época das web rádios e me deu um saudosismo bizarro, assim, Não, sabe? Tenta, eu fiz parte de, acho que, metade das rádios de anime conhecida. Caraca. Ó, eu participei da Animix, Branime, é, teve uma época na Blast também, por causa da Uva, né? Uvinha, lá, a DJ Uva, que é, ela era de Maceió. É que, assim, é que... É uma história engraçada, assim, tal, que, assim, é, eu era o que mais conversava com ela, porque ela arrumava briga com o resto da galera. Meu Deus. E assim, até hoje eu ainda falo com ela tal. Se não me engano, ela tava trabalhando na Crunchyroll uma época. Caraca, que maneiro. Né? Só que backstage, né? Ela fazia uhum. a tradução dos animes e tal. Não sei se ainda tá. Mas assim, mas é super gente fina e tal. Só que ela arrumava briga com as pessoas porque o pessoal zoava ela, Fala né? Fala pra Uva: Uva, isso passa. Maravilhoso! Não, olha é. que incrível isso. Mas é, ou seja, participei e fiz tipo. Fiz minhas curvas aleatórias uhum. aí nas estradas de Santos, no meio de todas essas... Tu conheceu uma chamada HAL? HAL... H-A-U-L? Não, não. H -A -L -L. H -A -L -L. Pera, H-A-L-L. H-A-L-L. Pera, HAL... Eu fiquei eu... muito tempo nessa, eu acho. Eu acho que eu cheguei a ouvir essa, mas eu acho que essa eu não cheguei a participar. Uhum. Né? mas assim mas pô animix né eu tinha amizade com a galera toda Sim, lá no animix começo um pedacinho de tempo é. assim. tanto que tipo me confundiam com outro locutor que tinha o mesmo apelido que eu na época e aí graças a isso né acabou tendo essa dualidade Sim. e aí na teve a branime a jang station e tal e o engraçado é que galera de animix e galera da, da blast acaba, alguns saíam de lá iam para outras rádios depois uh -huh. acabavam indo ou para a station ou pra branime e a gente, na época, a Branimia e a Station tinha parceria. Então, às vezes, o mesmo locutor tava fazendo as duas rádios do Sim. programa. Era muito divertido. Cara, assim, era uma galera. É, é quase uma família mesmo. É. Assim. Eu tenho uma história, por exemplo, na Animix, que eu mal tinha começado ali. E aí eu vim para São Paulo e eu não tinha onde ficar. E eu descobri que tinha, sei lá, 16 pessoas da Animix no apartamento de alguém aqui na Liberdade. Nossa. E aí, os caras falaram: olha, não tem mais onde você ficar, mas a gente tem um colchão de ar. E aí eles me botaram esse colchão de ar, eu acordei, o colchão estava vazio. Eu já acordei no chão assim, mas foi uma experiência muito tipo, cara, que legal, sabe? Me senti abraçado pela Sim. comunidade da Animix. Né? Verdade. No meu caso, eu fui aquele cara que, tipo, meu primeiro evento com cosplay, aquela coisa toda assim mesmo, de fazer amizade no local, mal conhecia a pessoa, fui dormir na casa da pessoa no mesmo dia. Então, isso aí tem horário para se falar esse tipo de coisa. Não sei se tem a ver com cosplay, mas assim, né? É, não, mas, mas foi engraçado. Mas tudo bem. Coisas do passado, eu era magro na época, eu era jovem, precisava de dinheiro. Não, zoeira. Que isso? <laughs> não era isso, não. Mas sempre tô precisando de dinheiro. Quem não precisa, né? A gente tem que pagar as contas. Mas é isso. E galera, né? Então, vamos lá, agora aproveitar esse momento para fazer o jabá de, dos seus trabalhos. Como o pessoal pode te encontrar, encontrar a banda, encontrar seus trabalhos todos aí. Encontrar banda? Encontra a banda no Rio de Janeiro, você vai. <laughs> É, você é do Rio, tem que falar. Então, mas como que faz o pessoal te encontrar e todos os seus trabalhos? Então, mostra ali. Eu posso mostrar nessa câmera Pode. aqui? Ó. Vai lá. Esse aqui é o flyer que a gente tá... Ó, tem o um QR Code. Levanta aí. Tem o um QR Code aqui. Ah, obrigado. Esse é o flyer que a gente tá é, passando aqui do nosso Salvador, né? Como se fosse um flyer religioso, um panfleto religioso. Tem a letra da música e tal. A banda, o nome da banda tá aqui embaixo. Do lado de culto a São Goku. Tá escrito ali, Negresco. É bem complicado de escrever. Uh, eu vou soletrar. É N-E-G-R-A-Y-S-C-O-W. -S esse, né, tipo, você encontra Negresco em qualquer plataforma, em qualquer rede social, sempre escrito da mesma forma. E é só isso, porque como não existe outra Negresco em nenhum lugar, a gente não precisa acrescentar nada, né? É. é sempre só Negresco. E é isso. É fácil encontrar a gente. Muito obrigado. É fácil encontrar a gente sabendo soletrar esse nome. Maravilhoso. E tem uma mensagem pra galera, tanto os fãs antigos quanto a galera que vai conhecer você agora, uma mensagem especial. Claro, me desculpe. <laughs> Maravilhoso. <coughs> Bom, mas é isso, galera, então, próxima semana muito mais coisa acontecendo aqui, mais convidados vindo e em breve a gente traz aqui de novo ele, logicamente já tá convidado também para mais situações e vídeos bizarros, né? E lógico, Bora fazer música junto depois, hein? A gente tá precisando fazer isso assim, tipo, a nossa, nosso espírito musical já tá tipo brigando já, tipo, cara, faz logo. Exatamente. Vai rolar, vai rolar em breve. É isso aí. Então, pra você que ainda não se lembrou de clicar aí embaixo, curte, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, lógico. Tem que se lembrar também que você pode comprar aí com o cupom KINKO TV na O ou biowal kombucha. E lógico, Consegui. se você gosta aí de action figures, bonecos, né? Bustos, ou nossa, tem boneco de todos os tamanhos. Estatuetas. Aqui, é, o estátuas. Busto é tudo de bom, né, mano? Sempre. Quanto maior, melhor. O... <risos> <Funco> <risos> Maravilhoso. Pop. Exatamente. Tudo que você quiser encontrar, você pode encontrar aqui, assim, né? De colecionáveis na Akiba Station. Você pode procurar Akiba Station SP. Aqui, se você vier pra Liberdade, né, em São Paulo, é rua Tomás Gonzaga, número 18. Agradeço a todos vocês que estão assistindo... E a gente se vê na próxima... Até lá... Só uma coisinha... Hã? Uma, uma visão de carioca... Vai. Sobre a Kiba Station... Diga... Se você... Não sabe... Ah, não sei se eu vou ali... Imagina um museu nerd... Tudo que você quer ver na sua vida... Nerd... Você vai vir aqui... Você vai ver... O pessoal me pergunta assim... O que, que tem de bom de nerd assim... para fazer no Rio? Falo... Muitas vezes... Você, né, você chega na rodoviária do Rio... Pega um ônibus e vem para São Paulo. E uma das coisas que você pode fazer é vir na Akiba Station. Exatamente. Ó, relembrando que aqui você pode encontrar nosso salvador, Goku. Goku. Maravilhoso. Então a gente se vê na próxima semana, galera, aqui na Kenko TV. Diretamente dos estúdios da Akiba Station, você ouviu Kenko TV.